A luta continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no sétimo ano! Sucesso! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo, diretamente do estúdio do Runaclass, a casa mais dançante de Sorocaba. Nosso programa é transmitido para 20 cidades. São mais de 8 milhões de telespectadores. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Muito obrigado pelo esse carinho tão especial, principalmente das crianças. Não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex. Seja bem-vindo, meu garoto. Boa noite, Milton. Boa noite, garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. DJ Alex, contato para festas, 3222-9090, GP Som e Luz. Boa noite, mulher gata aventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, garotinha aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau. Pessoal, hoje vocês e o garotinho aventura vão conferir. Salão Duas Rodas visita o estande da Honda e ainda encontro paulista de autos antigos em Campos do Jordão. Conheço Ford Bigode modelo A Coupé 1930 e ainda Curitiba Motor Show. Conheça o Street Hot Rod Ford Coupé 1946. Pessoal, vamos para os nossos comerciais. Não saiam daí. É rapidinho, solta o som, DJ Alex. Meu garoto! Sou Envio, Engenharia de Fundações. 45 anos de tradição. Sempre as últimas novidades em fundações. Ganhe tempo e dinheiro. No passado, máquina Batstack Strauss. Hoje, mini-hélice contínua monitorada, mais rapidez, tecnologia e confiabilidade. Pelo mesmo valor em metro linear, viu? Preço assim é só na Sonville. Su, consulte-nos 15-3223-5555. O site sonville.com.br. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso garotinho aventura! Quer vender sua moto rapidinho, Anuncie gratuitamente em nosso classificados exclusivo para motocicletas. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso garotinho aventura! Salão Duas Rodas, visita o estande da Honda. Vejam que linda matéria. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Meu garoto. A luta continua, pessoal. 6 anos de sucesso. Salão Duas Rodas 2015 em Embi, São Paulo, pessoal. Estamos aqui nesse lindo stand da Honda com Alfredo Guedes, supervisor de relações públicas. Alfredo, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. É um prazer tê-lo com a gente. É bacana, Alfredo, a gente começar falando das novidades da Honda para esse salão. Bom, pra gente é um prazer falar no seu programa. Obrigado. Das novidades. Obrigado. Que não são poucas. Esse ano aqui nós trouxemos aqui pelo menos 5 modelos que o público ainda não viu. Vai ver pela primeira vez, ter contato pela primeira vez aqui no Salão das Duas Rodas. Então, se eu for enumerar, eu posso começar pela nova PCX 2016, carenagens novas, painel novo, agora com uma tonadinha 12 volts, se você quiser carregar o seu celular dentro do porta-luvas dela. Luz de LED, tanto na parte da frente, a parte de trás, painel novo também, com sistema todo moderno, computador de bordo digital,
toda modernizada. Posso destacar também, aqui pela primeira vez presente, a nosso top dos tops, que é a GL 1800 Gold, uma edição comemorativa de 40 anos. A Gold foi lançada no Japão em 1975, hoje está comemorando 40 anos de lançamento, com uma versão exclusiva e inédita aqui para o Brasil, que é uma Goldwing de duas cores, vermelha e preta. Outro destaque que nós anunciamos para chegar ao Brasil no ano que vem é a Africa Twin, que é a CRF1000 Africa Twin, uma motocicleta do tipo Big Trail, com um motor de dois cilindros em V, 990 centímetros cúbicos, com controle de tração, com freios ABS, tecnologia de ponta para o uso on-off-road. E é lógico, as duas grandes estrelas, a CB Twister. A CB Twister, ela volta. O nome Twister, que já é conhecido do público. Nós já tivemos a Twister desde de 2008, na final, na verdade, 2001 a 2008. E agora o nome volta porque é um nome muito forte. Mas por que só o nome? Porque o nome é sinônimo de 250 cilindradas, que é a categoria da nova CB Twister. E a nova CB Twister, como o próprio nome está dizendo, é totalmente nova. Não tem nada a ver com a Twister anterior. Também não tem nada a ver com a CB300, porque é uma moto que foi totalmente reprojetada, um novo inédito motor 250, para ter a performance similar ao do 300, porém com muito menos peso. Ela tem 10 kg a menos que a CB300. Isso se traduz em agilidade. E é lógico, na relação peso-potência, a mesma performance da 300. E é a grande atração que tem chamado bastante a atenção do público é o scooter, é o Max Scooter SH300. Então nós temos já a liderança do mercado, principalmente com a PCX, que é a nossa base. E agora estamos oferecendo como upgrade um scooter 300. O SH300 é um scooter do estilo retrô moderno, retrô pelas formas que lembram, aquela época nostálgica dos anos 50, anos 60, na época das lambretas. Então ela tem um pouco desse formato arredondado, mas moderna, porque também tem luzes de LED, painel completo com um instrumento digital e uma tecnologia que é inédita em motocicletas, que é a chave com o sistema Keyless. Você usa ela como se fosse um chaveiro, pode deixar no bolso, pode deixar na mochila, é só se aproximar dela e você tem a partida sem precisar ficar pondo no miolo da chave. Nós temos motocicletas customizadas, todo o line-up 2015-2016. As motocicletas customizadas são motos de linha, onde a nossa engenharia e o nosso pessoal de desenvolvimento fez grafismos e texturas diferenciados para pegar a opinião do público. Eles estão nesse momento consultando, e aí, gostou? O que achou? Quem sabe, para o próximo mudança de line-up, essas motos customizadas possam entrar na nossa linha também. Legal, Alfredo, obrigado pelo carinho, viu? Obrigado pela atenção. Sucesso para você e um bom salão. Eu que agradeço. Obrigado pelo carinho, fica com Deus. Muito obrigado, eu que agradeço. É isso aí, pessoal. Alfredo Guedes, Hamilton Moto Aventura e Garotinho Aventura. Alfredo, e a luta continua, pessoal. Sucesso, Alfredo. Volta já, já. Não saiam daí. Não saiam daí. É rapidinho, dinho, dinho. E a luta continua, pessoal. Sucesso. Aê! Qualidade e preço baixo é na Sorosilk. Su, uniformes profissionais e escolares. Ligue já 3011-5989, que nós iremos até você. Endereço: Rua Atanásio Soares, 1291, Vila Olímpia, Sorocaba. Fone: 3011-5989. Sorosilk. Sucesso. In the parts.
A sua loja de automação industrial é Indy Parts. Saiba por quê. Produtos eletroeletrônicos para automação, cilindros pneumáticos à pronta entrega, equipamentos pneumáticos para automação, montagens de painéis elétricos, o maior estoque da região. Informações 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. Indy Parts, a marca forte em automação industrial. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso Classificados exclusivo para motocicletas. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! 20º Encontro Paulista de Autos Antigos em Campos do Jordão. Conheça o Ford Bigode modelo A Coupé 1930. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Su. Meu garoto. E a luta continua, pessoal. Sucesso! 20º Encontro Paulista de Autos Antigos em Campos do Jordão, pessoal. Considerado a Suíça brasileira, o maior evento de autos antigos da América Latina. Tivemos o prazer de encontrar aqui Matheus Tarciso Polizel, vice-presidente do Clube do Fordinho. Matheus, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura, proprietário dessa raridade, desse Ford A Coupé 1930. Matheus, novamente seja bem-vindo. Que bacana. Obrigado. Encontrar você aqui, né? Aqui em Campo do Jordão. Bom, agora acho que vamos ter uma aula de Ford, né? Porque você com 21 anos de Clube do Fordinho, né? É muito bacana tê-lo com a gente. Fala um pouquinho pra gente das características dessa raridade, Matheus. Seja bem-vindo novamente. Esse carro aqui é um Ford Coupé 1930. Ele na época foi fabricado com o banco traseiro, que a gente chama de, aqui no Brasil, o banco da sogra, que ele leva dois passageiros a mais, só que os dois passageiros vão ao relento, vão ao tempo. A característica dele da época, ele tinha roda de arame, que é uma característica da Ford, um motor já de 3.500 cilindrada, apesar de pouca potência, mas é um carro que anda muito bem a 100 km por hora, a gente viaja muito com ele. Então é um carro que sobreviveu ao tempo, com quase 100 anos de idade, né? De 1930 ainda falta um pouco mais. Então, é um Ford 1930 de excelente conservação. Que legal, Matheus. Uma das características dele também, ele tem dois steps. Então, exato. Na época você poderia escolher até com três steps, que vem um cada paralama e um na tampa traseira. Ou se você quisesse um só na tampa traseira, ou só um do lado direito, ou só um do lado esquerdo, a Ford ela tinha essa característica. Nenhuma outra empresa de automóvel te dava a oportunidade de você escolher onde você queria o step do carro. E quando você não usava o step na traseira, você pode colocar um baú para levar a mala, porque o banco da sogra não é um bom compartimento para levar a bagagem. E o Fordinho não é feito para ficar na garagem, ele é feito para rodar. É um carro que sobreviveu ao tempo, por quê? Porque era um carro muito bom, muito seguro, a qualidade da mecânica dele é muito boa. O Ford teve a felicidade de fabricar um motor que tem grande durabilidade. Primeiro carro a atingir 100 km por hora, velocidade de cruzeiro, que é a velocidade que você usa hoje praticamente nos automóveis da época atual, né? Que bacana, tá vendo, pessoal? Uma aula da Ford aqui com o Matheus. Matheus, obrigado pelo carinho, prazer de reencontrá-lo. Sucesso para você, um bom evento para você, um bom retorno para casa. Fica com Deus e obrigado novamente pela atenção.
Muito obrigado a vocês também por essa entrevista. Muito obrigado a você também. O site do Clube do Fordinho, Matheus? É www.clubedofordinho.com.br. Obrigado pelo carinho, fica com Deus. Muito obrigado a você também, tá? Bom programa. Obrigado. É isso aí, pessoal. Matheus, vice-presidente do Clube do Fordinho. Hamilton, Moto Aventura e Garotinho Aventura. Matheus, e a luta continua, pessoal. Su. Sucesso, Matheus. Hold her up tight. Make a little love. I lift up diving on. Makes me light. Makes my life. Oh, so right. With my Dixie Land of Light. With my Dixie Land of Light. Não saiam daí! Voltamos já já! É rapidinho, dinho. Porque a luta continua! Sucesso! Posto 10, o nome já diz tudo, é 10, Su, troca de óleo, lava rápido e uma super conveniência, abasteça e concorra um carro e uma moto 0 km, endereço Avenida General Carneiro, 1850, o site posto10.com. Frisanta, há 40 anos no mercado de carnes, carne bovina, suína e frango. Temos tudo para o seu churrasco e sua feijoada. Atendemos no atacado e varejo. Entregamos para os melhores restaurantes, cozinhas industriais e lanchonete da região. Temos o melhor preço da cidade. Consulte-nos 15-3231-1965 ou também pelo WhatsApp 15-99726-9906. Endereço Rua Ubirajara 366, Vila Progresso, Sorocaba. Frisanta, tradição em qualidade e melhor preço, Su! Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados exclusivo para motocicletas. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Curitiba Motor Show, conheça o Street Hot Rod Ford Coupé 1946. Vejam que linda matéria. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Su. Meu garoto. Continua, pessoal. Su. Sucesso, Wilson. Curitiba Motor Show 2016, o maior evento de hot rod da América Latina, pessoal. Tivemos o prazer de encontrar aqui nosso amigo Wilson Félix com seu Hat Street Rod Ford Coupé 1946. Wilson, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. Um prazer tê-lo com a gente. Bom, Milton, aqui esse carro, ele é um Ford 46, como você disse. A mecânica dele a gente não tinha mais disponível. A gente colocou uma mecânica de Galaxy, um motor V8, 302. O câmbio é do Landau, de automático de 3 marchas. Toda a parte de suspensão foi refeita. A dianteira a gente colocou de Opala e a traseira foi feita com um sistema de coilover, totalmente remodelada, né, e modernizada. A parte de lataria é toda original.
como que surgiu essa ideia de você fazer um hatch? Estava procurando um carro antigo para comprar, aí apareceu essa oportunidade de comprar esse carro, ele estava com a mecânica fora do carro. A gente viu a possibilidade de fazer a adaptação com o câmbio, colocamos o motor, adaptamos, e aí fizemos os primeiros testes para ver se ele estava rodando bem e tal. Só fizemos alguns ajustes da parte de elétrica, porque a parte elétrica dele era antiga, era 6 volts. Agora ela foi modernizada para 12 volts, né, para ficar um pouco mais confiável. Desde então a gente está fazendo pequenos passeios com eles para ter mais confiabilidade no carro agora. O projeto ficou muito lindo. Durante o road tour, a gente filmou você na estrada, você vindo com a família. Ficou muito bacana. O amarelo, ele fica muito lindo, tem um visual diferente. É verdade, é. Até essa foi a opção pela cor amarela, né? E no final a ideia é deixar ele com um estilo street rod mesmo, hatch rod, aliás, né? E assim, um pouco mais despojado, né? Sem frisos. E ele ainda tem alguma coisinha para fazer de funilaria. Mas no final vai ficar mais ou menos o que tá mesmo. Não, ficou muito lindo. Vamos falar da parte interna, de painel, banco. A parte interna é original. Né, o painel original, direção original, os bancos são originais, que é difícil, né, de achar hoje em dia, né, é uma raridade mesmo esses bancos. Foram acrescentados alguns instrumentos, né, para poder monitorar o motor, né, que como o sistema era 6 volts, né, a gente colocou um quadro de instrumentos mais modernos só para pressão de óleo, temperatura de água e tensão da bateria, que esse aí acabou sendo necessário, né, colocar. De resto é original. Ele tem inclusive um limpador de para-brisa a vácuo, que é original. Eu restaurei, desmontei a máquina do limpador e recuperei ela. Então ele só funciona com o motor ligado. E na estrada ele veio bem? Porque são 800 quilômetros, né? São Paulo, Curitiba, aí de volta. É a primeira vez que ele pega a estrada assim, tão longe, né? E a gente viu aí que tem alguns ajustes para serem feitos, mas é normal. E eu fiquei muito feliz porque ele conseguiu chegar aqui em Curitiba, sem problema nenhum, só abastecendo. Não, às vezes carro mais novo acaba ficando e o seu vem firme. Exatamente, é o que a gente vinha comentando, né? Ficamos bastante contentes porque um carro, um projeto assim... Inacabado, e no baixo custo, podemos dizer assim. E foi confiável para chegar aqui em Curitiba. Então foi bem bacana. Já tem 3 anos que a gente está trabalhando nesse carro aqui. Ficou 3 anos lá, mais ou menos 1 ano na garagem, sendo montado. Aí, a partir de 1 ano, começou a rodar em alguns testes. E esse ano passado, ele foi sendo feito ajustes, melhorado o freio, sistema de freio. A gente trocou os discos dianteiro. É só dar um acabamento e fazer alguma coisinha de funilaria. Parabéns pelo projeto, o carro ficou muito lindo, ficou realmente estiloso, lindo na estrada. Meu obrigado pelo carinho, pela atenção e um bom retorno para você. Obrigado, Hamilton. É isso aí, Wilson, Hamilton, Moto Aventura e Garotinha Aventura. Wilson, e a luta continua, pessoal. Sucesso. Didn't go home. Down by the river on a Friday night, a pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just to live in for the minute. Yeah, went down yonder on the Chattahoochee. Never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. My broken heart. Now I'm
pessoal, tudo bom? Eu sou o Garotinho Aventura! A partir de 5 de dezembro, estaremos na Rádio Ipanema 91,1 FM! Toda segunda-feira, das 20 às 22 horas! Com muito rock and roll e super entrevistas! Apresentação, Hamilton Moto Aventura e eu, Garotinho Aventura! Esperamos vocês! Programa Hamilton Moto Aventura é sucesso pessoal! Olá pessoal, muito obrigado a todos pelo carinho. Aumente as vendas da sua empresa. Quem fortalece a imagem sofre menos com a crise. Vamos em busca de novas oportunidades. Venha fazer parte dessa história de 7 anos de sucesso de audiência. Sua empresa em evidência em horários nobres na TV. Todos os dias às 19h30 na Interativa TV canal 24 da NET. Em Sorocaba e Votorantim são mais de 350 mil telespectadores ativos. Anuncie conosco. Temos preços muito acessíveis. Mais barato do que você imagina. Comprove já, sem compromisso. Vamos até você. Ligue ou nos contate também pelo WhatsApp. Fone 15 98810 0001. Fiquem com Deus e a luta continua, pessoal. Não é, garotinho? Sucesso.